Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Ju e hoje eu tô aqui pra abrir Stitches surpresas que eu comprei, sabe onde? No Five Below. Sim, na loja até 5 dólares, que tem algumas coisas mais de 5 dólares, mas são algumas coisas bem pontuais. Quem já viu o vídeo meu aqui no canal sobre essa loja sabe que eu adoro ela. Eu vou mais de uma vez quando eu tô em Orlando, porque eu acho sensacional e eu acho sempre coisinhas nesse estilo. E eu vou abrir com vocês, ó, três diferentes Stitches, ó. Tem esse aqui que eu acho que é um de pelúcia. Tem esse aqui, ó, que é o Stitch imitando algum personagem da Disney. E esse aqui, ó, não é o Bob Esponja, ele mora no abacaxi, mas é o Stitch, ó. Vamos ver, tem 13 possíveis, vamos ver qual que vai sair. Mas antes, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu like e bora lá comigo. Vamos abrir esse aqui. São 8 diferentes e vamos ver qual que vai sair. Ai! Oh, é de futebol! Olha só que lindo! É um chaveirinho, ó. Ai, que graça! Eu amei! Bem bonitinho, com a bolinha, olha. Uma graça, amei. Bom, agora vamos para o segundo, que é esse aqui. Que é o Stitch imitando os personagens da Disney. Tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tipos. Ó, tem o gato da Alice, o Simba, o Sebastião, que é da Ariel, né, da Pequena Sereia, a Fera, aqui é um outro Simba, diferente, esse aqui, outra Fera, ixi, outra Fera, é, aqui outro gato, o Tigre da Jasmine, o Balu, e esse aqui o último, o Dálmata, ó. Esse aqui é o ratinho da Cinderela e esse aqui é o tambor, lá do, como fala? Do Bambi. Tava quase esquecendo. Vamos ver. Como que abre? Acho que é aqui em cima mesmo. Será? O que será? Ai, ai, o gatinho da Alice. Ai, que lindo. O rabo. Ai, muito fofo, olha. Amei. Ai, que lindinho. E agora, por último, o abacaxi. Que é... Não tem série esse. Lembra uns que eu abri aqui, que era o formatinho até do Stitch, assim, com a orelhinha azulzinho? É daqueles lá. Vamos ver. Ele é pequenininho. Ele é assim, ó, por exemplo. Esse aqui veio no outro, né? Vamos ver qual que vai vir aqui nesse. Ó, são 13 que dá pra ver opções. Vamos ver qual que vai ser esse aqui. Ah! A Angel! De ginástica. Ai, que lindinha!
A xuxinha dela do cabelo. É a única Angel que tem. Ó. Só tem ela. E a gente tirou ela. Aqui, ó. Ai, bem bonitinho. Ai, esse aqui, ó, dele do patinho. Quem conhece a história dele lendo a história do patinho feio, achando que é o patinho feio? Olha esse com a bolinha de futebol. Olha esse com o sapinho. Ai, é um mais lindinho que o outro. Bom, vídeo rapidinho. Vocês sabem que quando eu abro assim as coisas é bem rapidinho mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Ative as notificações para continuar recebendo meus vídeos. E até a próxima. Fui!